suas crianças nas ruas para mendigar. Pois a saída de nossos problemas é a educação. Se você não teve sua chance, dê-la a seus filhos então. Seja ainda o momento de lutar pela revolução. Certamente se passou o tempo de buscarmos a nossa conscientização. As crianças são o futuro, mas o presente depende muito de você. Preserve a sua identidade cultural, pois esse é o maior tesouro que um país pode ter. Alimentar, educar, investir. Mais tarde os seus filhos vão lhe agradecer. Atenção no outro 15 de novembro, quando os homens sorridentes surgem em sua TV. Hoje o mensageiro arco-íris virá do infinito pra nos presentear com o livro de nossa cultura e a música dos povos para representar o ressurgimento de nossas raízes. Olhe, sorria e goste da sua cor. Procure sempre sua consciência e jamais tenha vergonha de falar de amor. Yeah, vamos cantar. Tudo pode estar no seu coração. Suas crianças nas ruas para mendigar, pois a saída de nossos problemas é a educação. Se você não teve sua chance, dê-la a seus filhos então. Brasileiro.